hoje o Alto Evento vai mostrar aqui o evento de antigos aqui em Pinhais. Croquete. Chegando no evento com estilo, galera. Mostra o pipoco pra nós. Olha o pipoco, olha o pipoco. Porra, mas que potência, hein? Fala pro pessoal teu nome, apresenta teu filho, da onde vocês vieram e quando que vocês começaram a gostar de carros antigos. Olá, boa tarde, bom dia, né, a todo o pessoal do Eventos Curitiba, um canal bem conceituado que eu sempre gostaria de ter participado e agora, por sorte, tô sendo convidado a participar. Para mim é um prazer. Parabéns para vocês pelo trabalho que tem feito nos eventos dos carros antigos. Esse é o Ricardo, meu filho, um novo amante dos carros antigos, né, Ricardo? É. E essa paixão começou, na verdade, aquilo que acontece com todos, né? Os aficionados e apaixonados. Você sempre traz uma herança e uma lembrança dos pais, dos avós, e comigo aconteceu da mesma forma. Tô tentando manter a cultura e o amor, passando pro meu filho, pro meu neto também. E eu tenho 3 Fuscas, na verdade. Esse é o Jason Rato, é um dos Fuscas mais conhecidos aí da região, inclusive com vídeo na gringa, nos Estados Unidos. Dentro daquilo, da cultura que eu gosto, da cultura hat look, em que pese, volto a dizer, eu gostar de todos, né? Não ter nenhum preconceito, fazer nenhuma diferenciação às outras culturas de Fusca. Então, realmente eu curto, procuro estar em todos os eventos. Vários municípios de todo o estado do Paraná pedem para eu levar esse carro, especialmente esse, né, por ser tão diferente. Eu, com o maior prazer, levo sem nenhum tipo de cobrança, vou porque gosto, estou nos eventos porque gosto. Meu nome é Marcos, popularmente conhecido como Marcos Paquito, que é um assunto que, se vier o caso, eu posso falar agora, mas é isso, gente. Parabéns pela divulgação e pela cobertura do evento. Agradeço a participação. Bom, eu me chamo Leandro, eu moro em Pinhais. Minha paixão de carro antigo começou desde cedo, porque meu primeiro volta com carro foi com Fusca, então eu já gosto de Fusca desde de pequeno mesmo. E daí já tive história com Fusca, capotei um, daí até consegui pegar esse aqui que é o Marola. Eu peguei ele justamente para fazer um ratão. E a paixão é isso aí, cara. Eu sou apaixonado por esse Fusca, não troco, não vendo por enquanto. E ele é meu filho, bem dizer, né? Que eu não, como não tenho filho, esse aqui é meu filho. E aí é isso aí. Meu dinheiro vai tudo nele. E gosto de andar com ele, que chama atenção, as crianças gostam. E é isso aí. Meu nome é Arnaldo Ramos dos Santos. Eu sou de Araucária, Paraná. E começou a minha paixão por carro antigo já faz uns 15 anos já, sabe? Só que eu nunca tive oportunidade de ter um carro antigo igual o meu, né? E agora eu cheguei no que eu queria, né? Mas tá bom, tá ótimo. Muito bom. Bom, meu nome é Célio Pinheiro, moro em Pinhais, fazem 20 anos. Comecei a gostar de carro antigo quando eu tinha 10 anos. Antigamente eu fazia só Fordinho, hoje eu faço só F100. Faço só pra mim e alguém quer comprar, eu vendo. Só que eu desmonto todinho o carro, deixo ele no zero. Passo até palha de aço. Acredito? Lógico que acredito. Olá pessoal, tudo bem? Então, meu nome é Cauã Felipe e eu comecei a gostar de carros antigos quando eu comprei um Fusca 1980. Top! Fala um pouco mais sobre teu carro. Qual carro que é? Ano, cor, modelo, suspensão, roda, interna, som, o que você fez nele para deixar ele do jeito que ele está agora? Bom, ele é um Fusca 76, da cor bege. Eu peguei ele, a pintura inteira, e eu peguei e meti a lixa porque eu queria já fazer um ratão, né? O interior dele já veio completinho, eu não mexi nele. De som eu não tenho quase nada, só tenho um somzinho básico ali, só para escutar mesmo. Não tem muita coisa, a suspensão dele por enquanto tá original, mas eu vou colocar facão regulável na traseira e catraca mexicana na dianteira. E a roda é original na frente
e a Tala 7 atrás. Por enquanto vai ser isso aí, mas logo pra frente trocar o assoalho dele, trocar a suspensão, daí sim vai ficar inteirinho. Mas que carro é esse? Bom, o negócio é o seguinte, o carro é ano 85, é um Voyaginho, é apto a placa preta, é, já foi feito vistoria, é, roda dele é original da época, pneus são novos, interna dele é boa, os vidros são tudo originais dele, de fábrica. Vamos ver o que tem aí embaixo do capô. Motor é AP 1.6. Quantas marchas tem esse carro? 4 marchas, tudo original. Porra, mas que potência, hein? Essa aqui é uma F100 1974, todinha original. Que motor é esse? Quer dizer, não original porque o motor dela já foi trocado. É um motor da diesel MWM, 4 cilindros e está disponível à venda. Não existe igual a essa. Então, conforme eu falei, o meu carro é o Jason Rato, quem quiser acompanhar no Instagram, @Jason_Rato, é um estilo hat look, tá com roda Tala 10 atrás, é, catraca mexicana na frente, Tala 6 na frente, é um carro todo modificado, se eu for falar todas as modificações aqui vai o dia todo. Então eu fui colocando sem exageros aquilo, as coisas que eu acho que ficariam boas e devem ter ficado, porque é um carro que em todos os eventos chama muita atenção. E tem outros dois Fuscas, o Itamar e o que está aqui do lado dele, que é um estilo californiano, e que está sempre também em todos os eventos. Mas o que, volto a dizer, o que eu gosto é do meu ratão aqui, esse é o que realmente me deixa feliz, só de sair passear com ele nos finais de semana, é isso. Qual a motorização desse carro? A motorização, desculpa, é um motor 1600 com algumas modificações, que na taxação deve dar em torno de 1800, mais ou menos. Mostra o pipoco pra nós. Ô louco, que potência, hein? Qual que é teu carro preferido? Com certeza o Fusca, né? Também a Brasília. Gosto de uma TL também. Gosto de ponto. Muito bom. Aqui, eu estou gostando muito desse evento aqui de Pinhais, né? Então, eu estou gostando muito dos Fuscas. E principalmente dos Fuscas. Porque eu sou apaixonado em Fusca. Apaixonado, amo de paixão. Curti. Você manja alguma coisa de customização, mecânica, é... Como é que você faz para cuidar desse carro e dar manutenção para ele? Bom, eu não manjo nada de lataria, mecânica, nada. A única coisa que eu vou fazendo, eu vou metendo na cara mesmo, eu vou fazendo, cara. É, algumas peças precisa nele, eu vou, vejo como é que faz, mas mecânica daí eu levo um mecânico, um eletricista, se eu precisar aqui, que eu levo perto mesmo, mas fora isso eu não tenho conhecimento em nada, eu vou e meto a cara mesmo e faço, ó. É, eu sou franco em dizer pra vocês que sou uma negação de Fusca, eu entendo muito de contabilidade. A customização é comigo, por ser um hat look, só é tudo que eu gosto e acho que deve ficar bom, eu coloco, aí é uma coisa minha. Mas mecânica, elétrica, suspensão, não manjo nada, não mexo, gostaria muito de aprender e vou, mas no momento eu não entendo nada. E precisa lavar, faz higienização, não? É, dizem a cultura que não se lava o Fusca hat look. Não é o meu caso, eu procuro deixar ele muito bem limpo. Você vai ver que a interna dele é muito perfeita e limpa. Eu limpo sim, eu jogo verniz, eu insero, é, mas assim, dizer que eu fico cuidando, não, não é verdade. Os outros eu insero com frequência, esse não. Esse eu deixo mais a la volonté. Bem, o negócio é o seguinte, o trato nele eu faço em casa porque eu sou aposentado, né? E, então eu lavo, eu tenho VAP, passo cera, passo aspirador, né? Mecânica está tudo em dias, tudo certinho. Bom, higienização, você entra na internet, você vê o produto que está mais na frente, aí você entra na forma deles. Você manja de customização?
Eu faço, quer dizer, eu manjo, mas quer dizer, eu faço só para mim, não faço para terceiro, nada, só trabalho para mim, entendeu? Eu desmonto, monto e faço para mim. Você faz pintura também? Também. Mecânica? Pintura? Mecânica, pintura, para mim. Fala mais. Eu há 20 anos atrás eu fiz um Fordinho, demorei 17 anos fazendo um Fordinho. No Fordinho ele é feito madeira por dentro, o quadro de madeira é pregado a lata sobre a madeira, com prego. Eu demorei 17 anos fazendo um. Aí eu parei de fazer os Fordinhos, agora eu só faço F100. Só. Essa aqui já é a quarta F100 que eu faço. E como que o senhor entrou para esse mundo? Bom, veja só, meus pais, quando faleceram, me deixaram dois Fordinhos. Me largaram o guarda-louça, o sete janela, que só tem duas versões de carroceria. Aí, esse um que eu demorei 17 anos fazendo ele. E aí, fiz uma picape. Meu pai deixou para mim, eu vendi, aí parei. Aí, fui trabalhar com posto de gasolina. Aí, parei com posto de gasolina, voltei com carro antigo. Como que o senhor aprendeu essas técnicas? Aprendi sozinho, trabalhando, pegando, desmontando e fazendo. E nunca deu errado, sim? Não, deu, você aprende fazendo. A vida é um aprendizado, você aprende fazendo, botando a mão na massa e fazendo, entendeu? Bom, você sabe o que é você acreditar num martelo sem cabo e começar do zero na tua vida e falar assim, ó, desse martelo eu vou ganhar, vou conseguir vencer na vida? Eu fui um cara assim, e por que que eu, não, num carro não vou fazer isso? No carro eu fiz a mesma coisa. Irado! É teu carro do dia a dia? Não, esse aí é meu carro do fim de semana. Meu carro do dia a dia é um Gol 2006. Esse aqui é só pra passear mesmo. Não é o carro do dia a dia, eu tenho outros carros, além de motos, né? Mas é o carro que, quando eu tô com um certo estresse, eu tenho escritório de contabilidade, assessoria jurídica, é uma atividade bastante, que consome bastante da mente. Então você, quando eu quero dar uma desestressada, eu saio com o meu ratão pra parar o trânsito, é o que me faz feliz. Enrosca muito? Você já ficou preso em alguma lombada? Antigamente ficava muito. Agora, para eu sair nos eventos, eu dou uma erguida nele. Você vai poder ver que ele está um pouco alto agora. Mas se eu saio muito baixo, ele para em tudo. Não tem como. Eu tive outros carros. É Gol Bola, né? Gol Bola, quatro portas, AP 1.6, né? Mas aí eu vendi o Gol Bola e vou vender esse aqui também. Você tem carro de plástico também? Eu tenho uma coleção de carro 1x16, aqueles carrinhos em miniatura. Eu tenho 160 carrinhos daqueles. Qual que é a reação da galera quando você chega com esse fuscão lá na quebrada? Cara, a galera gosta bastante. Tem gente que dá risada, tira sarro, a puta dando risada, mas geralmente quem gosta mesmo é as crianças, cara. A criançada curte bastante. Sei lá, né, cara? Eu não sei nem o que te falar. Então, eu fui num evento em Campo Magro, tem uns 3 meses, e levei um menino comigo. Aí ele não acreditou, falou, cara, todas as Porsches indo nas estradas, os carros extremamente caros e modernos, abrem os vidros para ficar fotografando e filmando. Então, isso quer dizer, de alguma forma ele chama muita atenção, né? Como eu te falei, ele tem um vídeo até na gringa, então assim, ele é um carro que realmente para. Certamente que gosto, senão não fariam isso, né? Se para criticar ou para elogiar, a verdade é que param. Olha, a reação é aquela uma assim, que todo mundo chega, olha e fala assim, poxa vida, mas que carro, como que você conseguiu esse carro? Aí que tá, você tem que ter visão do negócio, o primeiro passo, você tem que ter visão do negócio, saber de quem você comprou, aonde esse carro estava. Você não pode comprar um carro que fica no tempo, eu procuro comprar carro que fica só guardado dentro de garagem, carro de garagem, para poder ter um acabamento de qualidade. E o que que o pessoal mais te pergunta? Geralmente pergunta se eu vou pintar o carro, se eu vou deixar assim, se eu fiz isso, se eu já comprei assim, se ele tá podre ou não, se eu vou reformar ele. Esse tipo de pergunta, mas geralmente pergunta se eu vou pintar ele. E o que que você responde daí? Eu falo que não, falo que vou deixar assim só. Só vou passar um verniz quando eu enferrujar mais um pouco, daí eu passo um vernizinho nele. Se ele é original, né? E carro da época, né? Eles perguntam onde que eu consegui esse carro.
Aí eu comento, olha, eu comprei assim e eu procuro comprar carro de qualidade. Você paga um pouco mais, né, quando você vai comprar para restaurar, mas no final você tem um acabamento melhor do que os que você vê por aí. Cara, eu customizei dentro dessa linha, dessa vibe de filmes de terror. Então assim, eu coloquei agora uma no capô dele, vocês vão perceber, que tem o Chuck saindo do capô, com o capô todo arrebentado. É uma das coisas que mais me perguntam, de onde eu tirei essa ideia e como é que foi feito. Na verdade, aí ó, acabou de me chamar a atenção o Ricardinho, meu filho, que foi que deu a ideia de colocar o Chuck saindo de dentro do carro. Então a ideia foi dele. Eu que tive a maioria das ideias. Vocês viram só, a maioria das ideias da customização do Jason é dele. Ele é que faz. E você já ficou na mão alguma vez? Já fiquei uma vez só, ele me deixou na mão. Mas foi coisa pouca ali, foi coisa de bobina. Trocar a bobina e tava zerado já. E você manja assim pra arrumar? Como é que é? Não manjo muita coisa não. Eu vou deduzindo ali, eu vi que vários subsistemas esquentam a bobina, dá problema. Daí eu vi que era coisa da bobina, troquei a bobina e funcionou. Normal. E é toda a tua família que gosta, ó, vocês se reúnem sempre assim pra ir nos eventos? É, minha família gosta, né? Aí é meu filho, meu neto, minha neta, né? É, a minha mulher não tá aqui hoje, tá em Foz do Iguaçu, né? Mas a gente sempre vai junto. É bom, né? Não, todos gostam. É mulher, filho, neto. Meu outro filho daqui a pouco tá aqui também. É, todos gostam. É uma paixão, como eu te falei, que herdei dos meus pais e avós e tô repassando pros meus filhos. E como que o senhor faz para escolher qual carro que você vai usar? Não, eu não escolho o carro que eu uso aquele que tá na minha frente. Mas o meu negócio é só caminhonete. É difícil manter esse carro? Não, porque eu só tenho quatro, então eu faço elas e mantenho elas. Meus carros, pra você ter uma ideia, eu procuro comprar carro de primeiro dono. Aí no caso eu sou o segundo dono, carro que tem estrutura, para poder fazer um trabalho bom e para manter a originalidade do carro. Aham, sei. Fala pro pessoal sobre o teu canal. Então, o nome do meu canal é Topzera K, como pode ver aqui na camisa. E no meu canal, a gente vai ver um monte de carros antigos e muito topzeras. Top, brother, top. Fala pro pessoal sobre os grupos de carro e os eventos que você participa. Bom, eu tô começando, na verdade, agora a participar dos eventos. Eu fui no segundo encontro que teve em Pinhais. E tô nesse aqui agora da Catuai, que eu participo do grupo da Catuai. Por enquanto é só, mas eu tô começando aí nos eventos agora, sou novo no meio, mas logo eu tô em todos aí, se Deus quiser. Ah, fazemos parte sim dos quadrados de Araucária. Esse menino aí que tá aí comigo é meu filho, ele é o chefe dos quadrados lá de Araucária, tá? E eu participo de muitos eventos por aí, na Lapa, Porto Alegre, Santa Catarina, Paraná, sabe? Mas aqui é a primeira vez que eu tô vindo. Então, eu já fui em Rio de Janeiro, Petrópolis, Curitiba, já fui na Lapa, já fui também aqui em Pinhais também mais uma vez, na Lapa, em um monte de lugares. Poucos dias, domingo passado, meu piá foi para Blumenau. Nós vamos para Rio Negro. Hoje tem Rio Negro, inclusive, né? Mas nós participamos mais por aqui, por perto, Campo Largo, Lapa, né? Balsa Nova, fomos lá em Balsa Nova. E vamos rodando por aí. Como que você faz para ficar sabendo dos eventos? Ah, nós puxa no Facebook, né? nos grupos, né? O meu filho é que é encarregado disso aí, sabe? O senhor só vai junto? É. Passear? É, hoje ele deixou a parte dele em casa, que tem uma parte bonita, né?
e veio com meu Voyaginho aí. Olha, eu participo dos eventos na Lapa, aqui em Curitiba, no Parque Barigui, esses dias eu fui, só que não levei nenhum carro, porque eu cheguei atrasado, não levei nenhuma das minhas caminhonetes, e vou na Água de Lindóia de vez em quando, é esses eventos que eu vou. Você vai evento todo final de semana? Não, eu vou assim esporadicamente ali, três vezes por ano. Eu vou mais assim para mim buscar técnica, buscar qualidade de peça, enfim, garimpar a peça. Eu tenho, como eu falei para vocês, eu procuro ir em todos, sem discriminação, vou em todos os eventos, né? Fui recentemente no de Quatro Barras, domingo passado, a pedidos, né, da prefeitura de lá. Fui no de Cerro Azul, a pedidos também. Agora tem o Rio Branco para levar, então eu vou em vários eventos, sem... Todos que forem possíveis, eu estou presente porque eu realmente gosto. Você pega estrada com ele também? Não, ainda não, mas eu vou pegar. Futuramente planejo fazer umas viagens com ele. Mas depois que estiver tudo pronto, o ratão inteirinho, do jeito que eu quero mesmo. Não, fui em Pomerode com ele já. Vou. Fora do Paraná, fui em Santa Catarina, em Pomerode. Foi o único que eu fui. São Paulo, outros eu não tenho ido, mas se houver convite, com o maior prazer, eu vou sim. Você fica muito ansiosão, assim, pra dar rolê com ele no final de semana? Sim, eu fico a semana inteira esperando pra dar uma voltinha com ele, pra dar um rolezinho. Que eu gosto dele. Eu passo a semana inteira só cuidando, só pra fim de semana dar uma volta com ele. Eu acho que a minha entrevista vai te responder agora. Eu tô super ansioso. Eu já venho ansioso. Pra eu me despilhar, demora um determinado tempo. Como eu cheguei aqui, você já fez direto a reportagem, eu tô ainda em processo de despilhamento. Tô ansioso, sim. Eu vou porque ele é um carro assim, eu não consigo sair dos eventos, não consigo parar em posto sem que alguém peça para tirar foto. Então eu já venho parando, né? Se paro no posto, se paro de uma distribuidora, eu já tenho que ficar com ele para tirar as fotos. Então é isso, né? É isso, eu vou. Realmente fico ansioso, mas com o passar do tempo vai acalmando. Qual que é a tua playlist preferida, o que mais você gosta de ouvir? Eu escuto bastante reggae, hip hop, rock. Só não gosto de funk. Funk não rola, não. Isso aí não vai. O estilo musical que eu mais gosto é pop, gosto de rock. Eu prefiro essas músicas que tá tocando aí. Eu sou meio roqueiro, sabe? Um velho, sei lá, né? Eu gosto muito de rock, assim, sabe? Essas bandas roqueiras, né? Eu gosto. De música? As músicas dos anos 80. Eu gosto de rock internacional e nacional dos anos 80. Essa é a minha playlist preferida. É o que tem no meu carro. Vem comigo. Top, brother, top. Convido todos a virem a esse evento de carros antigos aqui de Pinhais. É um evento de muito sucesso. Parabenizar o Valdeci, que é um dos organizadores, a própria prefeitura do município de Pinhais, que colabora de todas as formas para que o evento seja cada vez melhor. É um evento que eu não falto de forma alguma, sempre vem muitos carros, boas bandas, a bebida, comida, muito bacana, então muito divulgado, vários carros muito bonitos. Os organizadores realmente estão de parabéns, não é à toa que tem se tornado um dos eventos mais frequentados, né, de carros antigos. Então eu realmente parabenizo toda a prefeitura, a nossa Secretaria de Esporte, Cultura e Lazer, né, a nossa própria prefeita de Pinhais, que tem realmente se dedicado à cultura do município, então, e, inclusive, patrocinando e ajudando nesses eventos de carros antigos. Estão todos de parabéns, convido todos a virem, que realmente vai ser um sucesso. O dia está lindo, maravilhoso, venham que vocês vão curtir. Um abraço a todos, ao Auto Eventos Curitiba, que, sem comentários, tem feito a diferença nos eventos de Curitiba. É um canal assim, de grande valor, de grande responsabilidade, porque há que se ter responsabilidade para cobrir eventos dessa envergadura. Então, estão todos de parabéns. Vou te dizer três coisas. Excelente! Bom, eu quero agradecer aqui o encontro aqui do pessoal aqui e convido a todos os grupos para vir aqui mais vezes. E aqui é um lugar aconchegante, bem legal, é uma chácara, né?
Bom, tá feito o convite aqui, viu? Queria agradecer aí a galera toda do evento aí, que fez evento pra nós aí. Chamar a galera pra vir pro esse evento e pros próximos eventos também, que vamos estar aí com toda a galera aí. Os carros antigos, beleza? Valeu, obrigado. Pessoal, olha, o evento aqui tá show de bola, tá bom. Eu nunca tinha vindo aqui, primeira vez que eu vim aqui. Quando eu cheguei, a única coisa que eu coisei é que para chegar aqui sujou o pneu da minha caminhonete. E eu não deixo sujar nada, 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 nada. Mas é show de bola. Aqui você pode vir que você sai contente daqui. Pessoal, aqui é muito, é nota 10. Obrigado, pessoal, terem feito o efeito. Até a próxima. Foi um prazer te conhecer. Agradeço a participação. Então, eu agradeço todo mundo que está nesse evento aqui. Espero que todo mundo tenha gostado do vídeo dele. E também, eu convido vocês pro meu canal, Topzera K. Sigam lá. Produção Programa Auto Eventos Curitiba. Patrocínio. Shadow Highway, o único condicionador de metais com revitalizante do mundo. Restaura o motor e reduz o consumo de combustível. Adquira já o seu shadowbrasil.com.br. Dos sabores mais exóticos aos mais tradicionais, as melhores trufas do mundo são da Abalu Trufas e Guirlandas Personalizadas. 100% artesanal. São irresistíveis. Não deixe sua marca desprotegida. Faça seu registro com a Notória Marcas e Patentes. Quer saber mais? 41 98472 0102. notoriamarcas.com.br. Locação de estúdio, Chroma Key, Fundo Infinito, produção de ensino à distância, Rua Albino Silva, 54, São Francisco, Curitiba. tramakey.com.br. Sigam nossas redes sociais e fiquem por dentro da agenda de eventos automotivos do Paraná.